Olá, amigos do Melhor Acontece. Nós estamos aqui na rodovia Presidente Dutra. Estamos aqui chegando próximo ao Internacional Shopping de Guarulhos, onde nós vamos lá realizar uma matéria super bacana e com certeza você vai gostar. Fica conosco e aguarde aí que já você vai acompanhar essa super matéria que o Melhor Acontece para você da TV Guarulhos está realizando hoje. E chegando aí ao Internacional Shopping de Guarulhos. Sejam bem-vindos em mais um Melhor Acontece, acontece aqui na cidade de Guarulhos. E hoje nós estamos aqui visitando ao Shopping Internacional, ou Internacional Shopping da cidade de Guarulhos. E hoje está acontecendo aqui um evento bastante especial e eu trouxe você para conhecer esse evento que acontece uma vez por mês, tá certo? E vem conosco e você agora vai ficar sabendo que evento sensacional está acontecendo aqui na cidade de Guarulhos. Uou! E agora você já sabe o que é, porque nós mostramos as imagens aí e nós estamos aqui no Internacional Shopping de Guarulhos na terceira feira de doação de cães e gatos e isso é maravilhoso. E nós estamos aqui com a professora Liz, que representa a Universidade de Guarulhos. Tudo bom, professora Liz? Tudo bem, tudo ótimo. Um domingo maravilhoso aqui com esses animais, com esta feira de adoção. Muito bom estar aqui hoje. Bacana, tá aí um domingo à tarde maravilhoso, o Guarulhos Empresas com o programa Melhor Acontece, registrando esse trabalho maravilhoso. Aliás, é uma ação muito legal realizada aqui pelo Internacional Shopping de Guarulhos e que eu estava vendo, tem uma parceria juntamente com essa ONG, né, que é Deixe Viver, tá aí, a ONG é Deixe Viver, juntamente com a Universidade aqui de Guarulhos. E eu queria perguntar, professora, qual é essa interação da Universidade de Guarulhos junto com esse trabalho aqui, com essa ONG Deixe Viver? A Universidade de Guarulhos tem uma parceria junto com a ONG e o Shopping Internacional para poder trazer esta feira de adoção. E o curso de medicina veterinária, especificamente, é o curso que participa junto com essa ação. Então, os alunos estão aqui, eles dão toda a orientação para quem vai adotar um animal, né? Adoção responsável, para que o animal seja bem cuidado na questão da higiene, da alimentação, as vacinas. Então, os nossos alunos do curso de medicina veterinária, eles fazem todo este acompanhamento e estas informações para quem vai adotar um animal. E durante o evento passeiam com os cachorrinhos, fazem a manutenção aqui, né, para dar todo o atendimento. Então é uma parceria bem interessante que o curso realiza aqui com a ONG e com o Shopping. E é legal porque os alunos, né, do curso de medicina veterinário, né, eles vão exercendo já a função aqui, né? Exatamente. Da futura profissão. Na verdade, a Universidade de Guarulhos tem como
principais características, pesquisa, ensino e extensão, né? A extensão é importantíssima para que o aluno possa já exercer a cidadania, para que o aluno possa já exercer a sua, exercitar a sua profissão. Então é um momento que os alunos têm para essas atividades, não só no curso de medicina veterinária, mas em todos os nossos outros cursos. Que bacana, tá aí. Agradecimentos aqui à professora Liz, que dispensou o seu tempo aqui conosco. Domingo à tarde nós estamos trabalhando e nos divertindo também. E agradecer a direção lá da Universidade de Guarulhos, a UNG, que completa esse ano 45 anos, é isso? Exatamente, exatamente. Esse ano a universidade completa 45 anos de muitas alegrias, né? Trazendo para a nossa comunidade, para toda Guarulhos e fora de Guarulhos também, porque nós temos campus em Itaquá, em São Paulo. Então, trazendo aí todo um envolvimento com a nossa comunidade, e esse é o nosso papel enquanto universidade. Que bacana, nossos agradecimentos, nosso abraço à família Veronese, né? Que tem uma participação de crescimento muito grande aqui na nossa cidade, através das universidades, através dos shopping centers aqui na nossa cidade. E fica conosco e nós vamos dar continuidade a essa matéria e você vai ver o que demais rola aqui nessa terceira-feira de doação de cães e gatos aqui na cidade de Guarulhos. Uou, trazendo amor e deixe viver, eu tô aqui com a Magna dessa ONG, super bacana, a gente tava conversando em off, e a Magna, vem pra cá, vamos mostrar aqui desse lado, aqui, isso, eu quero que apareça ali, né, esse espaço reservado aqui, nessa feira, que é a terceira feira realizada aqui na cidade de Guarulhos. E Magna, eu não conhecia essa feira. Olha só como é importante a divulgação. E esse não deixa de ser um trabalho social, mas voltado para os animaizinhos, né? Desprotegidos, largados, né? Abandonados. E aonde a ONG Deixe Viver coloca esse carinho, essa injeção de amor e traz aqui para que as pessoas que desejem doar um cãozinho venham aqui participar. Fala um pouquinho da ONG. Primeiro, é uma honra tê-la aqui no nosso programa O Melhor Acontece, para você da TV Guarulhos e você também que nos acompanha na web. Nós é que agradecemos a oportunidade, né? Toda divulgação, ela é recebida assim com muita alegria, porque é fundamental, né, que as pessoas recebam a informação. E aqui nós estamos no shopping já há 5 anos. E nós agradecemos a parceiros assim do coração, né? Nós temos como parceiros para este evento a Universidade de Guarulhos, né? Verdade, acabamos de entrevistar a professora Liz, muito bacana, né? Um pessoal assim que nos abraçou e nos acolheu, juntamente com a direção do Shopping Internacional de Guarulhos. Sim. Nós estamos na agenda do shopping. Olha que aliás, nós vimos. Aliás, deixa eu fazer uma parte aqui, deixar um grande abraço para a assessoria, né, do shopping, que a Lara, né, nos recebeu muito bem por telefone e já correu atrás da documentação aí para que nós pudéssemos estar aqui fazendo essa matéria com você. Vamos lá. E também não podíamos deixar de citar a Pedigree, né? Que divulga aí o projeto Adotar é Tudo de Bom. Bacana, que nos acolhe. Olha a Pedigree.
participando aí desse projeto? Nos dá sustentação. Através deles, né, a gente ganha aí uma força para poder receber apoio de outras empresas, e como o Shopping Internacional, a Universidade. Então, são parceiros que a gente agradece e pede que Deus abençoe e que eles cresçam muito para continuarem nos ajudando. Amém. E pode contar agora com a parceria do Guarulhos Empresas, tá certo? E nós vamos estar divulgando também no nosso portal, né, todas as datas que acontecem uma vez por mês. Aqui no Shopping Internacional de Guarulhos, fechado na agenda do shopping, todo último domingo de cada mês. A feira abre a 1 e vai até às 18 horas. Legal. Magna, o que é necessário se uma pessoa vem aqui e deseja doar um cãozinho, um gatinho, para levar para casa? Tá, se a pessoa quiser adotar, o que nós pedimos é que seja maior de 18 anos, traga a cópia do RG, do CPF e do comprovante de residência, e nós pedimos uma taxa de colaboração no valor de R$50. Essa taxa é simbólica, né, porque a pessoa está levando para casa um animalzinho castrado, vacinado e vermifugado. É apenas para que nos ajude a manter funcionando aí os banhos, o motorista que leva. Acho justíssimo, justíssimo. Realmente você vem, doa nessa taxa de R$50, dependendo do ano, um pouquinho mais, né? E aí você contribui também com essa ONG maravilhosa, que é uma iniciativa voluntária, né, Magna? Totalmente voluntária. Todas as pessoas que estão aqui são voluntários, incluindo a diretoria da Deixe Viver. Nós não temos nenhum associado ou diretor remunerado. São todos voluntários. Bacana. E se tivesse algum diretor, algum presidente remunerado, não haveria problema nenhum, porque é um trabalho que é prestado aí à sociedade de Guarulhos, né? E é melhor do que você ter aí cães, gatos abandonados pela rua, e nós termos aí um lugar. E você estava me dizendo uma coisa muito interessante: não há um lugar onde vocês colocam os animais. Existem protetores, né? Como se fossem, assim, eles cuidam, padrinhos, isso. Eles cuidam desses animais enquanto eles recebem, até eles receberem uma adoção. Até estarem em condição de virem para a feira, né? Os animais são resgatados nas situações mais difíceis possíveis, né? Animais que vêm assim bastante doentes, com problemas de pele, desnutridos, né? Então eles precisam passar por uma triagem até que eles tenham condições de serem castrados. Às vezes até que possam ser castrados, vão aí alguns meses para o animal se restabelecer, ser alimentado corretamente, vermifugado. Aí ele vai para a castração, depois de devidamente esterilizado e recuperado, é que o animal começa a participar das feiras de adoção. Que bacana. E você me diz que tem esse trabalho de castração em baixo custo também, né? E isso é para toda a população de Guarulhos que deseja castrar, é um baixo custo? Exatamente. A Deixe Viver foi pioneira na cidade de Guarulhos com as castrações a baixo custo, né? Então, como nós não temos abrigo, a Deixe Viver direciona a sua frente de trabalho para as castrações a baixo custo, extensivo a toda a cidade de Guarulhos. Todos os munícipes podem utilizar o serviço de castração a baixo custo, incluindo já o transporte, né, e as feiras de adoção. Então, o suporte aos protetores e disponibilizando, né, com parceiros, já que a gente já citou, a Pedigree, a ONG, a UNG de Guarulhos, o Shopping Internacional, espaços para que esses animais possam ser doados e tenham uma segunda chance, né? Bacana, super bacana esse trabalho. Vale a pena você vir todo último domingo do mês conferir esse trabalho maravilhoso feito aqui pela Deixe Viver, tá certo? E nos dá o telefone se alguém quiser participar de doações, enfim. Qual o telefone que entra em contato? Tá, o telefone da Deixe Viver é o 2440-9523. Como é uma única linha, uma única pessoa atendendo, a gente pede que tenha um pouquinho de paciência. Às vezes precisa insistir para conseguir falar, mas esterilize o seu animal, entre em contato conosco. Doações são muito bem-vindas, de jornal, de comedouros, de vermífugos, de mantinhas, de ração.
toda e qualquer ajuda, ela é bem recebida. E você tem um escritório no centro de Guarulhos lá? Isso, nós estamos na rua 15 de novembro, número 74. Rua 15 de novembro, número 74. Tá aí na telinha, você tá conferindo. E tá aí, a gente acompanha, registra aqui esses momentos, essa terceira-feira de adoção de cães e gatos, né? Na cidade de Guarulhos. E o melhor acontece é isso, traz para você da TV Guarulhos e para você também que nos acompanha na web. Acesse ali www.guarulhosempresas.com.br e dá uma olhadinha em toda a agenda dessa feira até o final do ano. Tá? Então é uma feira por ano. Não, nós estamos no Shopping Internacional todo último domingo de cada mês. Sim. Isso é fechado. Sim. Mas temos eventualmente feiras em outros endereços que são divulgados também na nossa página no Facebook, no nosso site deixeviver.org.br. Tá aí na tela também, conferindo. Não tem como você não acessar. O melhor acontece com o Antônio Queiroz aqui registrando esse momento maravilhoso junto com os cães e gatos a serem doados aqui na cidade de Guarulhos. Continua conosco! Uou! Continuamos aqui nessa terceira-feira de adoção de cães e gatos. E ao meu lado aqui é a Márcia. Foi uma surpresa encontrar a Márcia aqui, porque a Márcia, eu sou cliente da Márcia, né, aqui na cidade de Guarulhos, e eu fiquei muito feliz em vê-la, porque você se tornou uma voluntária, né? Com certeza. Tudo bom, Márcia? Tudo bem, e vocês? É uma causa muito gratificante, é um trabalho, assim, bem... sacrifica muito, mas é demais, é muito bom. E há quanto tempo você está participando aí desse serviço voluntário? Na ONG voluntária há 2 anos, mas pela causa já faz 3 anos. Ah, é? É. E é gratificante? Muito gratificante, é bom, é um trabalho difícil, a gente sofre bastante para quem é protetor, para quem adora seus animais, então é difícil, né? Precisamos de apoio, precisamos de colaboração, mas é muito bom. Você tem quantos animais em casa? Bom, o meu são 4 cachorros. 4 cachorros? Sete gatos. Sete gatos, sendo um especial, um gato especial. É. Meus filhos. E tem os outros que eu faço um trabalho de rua. Esse gato, ele é especial, o que é que ele tem? Ele foi encontrado no caminhão ele estava sendo retirado pelo caminhão da zoonose e eu não deixei.
Ele foi atropelado aqui no centro de Guarulhos. Sim. Eu fui lá retirar ele, cuidei. Ele tá lá comigo, lindo e maravilhoso. Que bacana. São Jorge. São Jorge. É um negão super simpático. Olha aí, não é corintiano não, né? Não, não é. Não. E olha que interessante. Não. Ela falou de um gato... É gato? É gato. Um gato especial. E nós vimos aí no início da matéria aqui a Bruna, né? Que é uma cachorrinha que tem aqui. Cega, né? Eles não sabem se é de nascença, se não é. E já nós vamos mostrar a Bruna para você aqui. Né? Super bacana essa atitude, né? E essa preocupação com a ONG em estar recolhendo todos os tipos de animais, tratando, cuidando e levando aí para uma casa que possa estar doando, né? E é bacana isso. E eu deixo falar um pouquinho aqui com a Márcia, que ela tem uma pizzaria aqui na cidade de Guarulhos e é empresária. Então isso que me chamou a atenção, de ver, de saber que muitos empresários, né, também ocupam o seu tempo por causas interessantes, sejam elas sociais humanas ou sociais animais, né? Com certeza, temos que, né, divulgar esse trabalho, porque isso aí é muito gratificante, entendeu? A gente tem que fazer esse trabalho para poder ajudar, porque tem que se unir mais, entendeu? O abandono é muito grande. Legal. E Márcia, você falou que tinha um tipo de pizza diferenciada. Sim, temos. Fala o nome dessa pizza, qual é? Eu, como sou vegetariana e quase vegana, é uma pizza sem nenhuma adição animal. Ela é só vegetal. Isso, ela é uma pizza que não vai nada de origem animal. Qual o nome? São pizzas veganas. Veganas, olha só. Você conhecia? Eu não conhecia. E vamos ver se a gente faz uma matéria lá, isso, na pizzaria da Márcia. Você vai conhecer essa pizza vegana. E olha ali, eu quero trazer... Vem cá, a Magna. Aqui, aproveita. Vem junto aqui, Márcia. Isso, essa daqui é a Bruna. Bruninha. Fala um pouquinho da Bruninha. Então, a Bruninha foi abandonada junto com um número bem grande de outros animais que infelizmente nem todos sobreviveram. E nós resgatamos 5 e a protetora Mara, que também faz parte da diretoria da ONG, cedeu, né, está fazendo lar provisório para elas. A Bruninha já está conosco há 1 ano e 2 meses. 1 ano e 2 meses. Você estava me falando quando ela chegou, ela era bastante arisca, né? Isso, olha, esse conseguir pegá-la no colo. Você viu, você passou a mão na cabecinha dela, isso já... Isso não era possível? Não. Olha que interessante. Eles ficaram muito isolados, né? Sem contato humano nenhum, sem comida. Então isso deixa o animal muito arredio. Sim. Mas nada que carinho... Que amor, paciência, né? E amor não façam com que o animal mude totalmente de comportamento, né? Bacana. A Bruninha tá aí, à espera de uma família que se disponha a cuidar dela. E um animal, ao contrário do que se pensa, com uma limitação grave, como a perda total de visão, ou sem um membro, sem uma patinha, ele vive muito bem e não necessita de mais supervisão do que um animal com todas as suas patinhas, que enxergue. É um animalzinho que exige os mesmos cuidados de um outro animal normal. Bacana, tá aí, vai se adaptando, né? Vai, se adapta à casa e come, você vê que ela tá fortinha, tá, come forte, sozinha. Verdade. Redondinha aí, ó, tá bem redondinha. Olha só que bacana. Ela come bem, é comilona. E ela come pedigree. Ela come pedigree. Né, pedigree que tem parceria aqui com a ONG, muito legal. E é isso aí, Guarulhos Empresas, juntamente com o programa O Melhor Acontece, gosta de incentivar e tá mostrando as empresas que se preocupam com toda a obra social, e esse aqui é um trabalho social muito bacana em prol aos animais. Agradecer a Márcia. Obrigada. Da La Famiglia. Ainda é La Famiglia? Família. É a família? É, do Bom Clima, a família do Bom Clima. Tá aí, nós vamos visitar a família, você vai conhecer muita coisa interessante. E a Magna aqui do Deixe Viver, aqui dessa ONG maravilhosa. Fica conosco e você vai acompanhando e visita a nossa página www.guarulhosempresas.com.br e visita aqui todos os dias, em todos os meses, né, que está agendado essa feira maravilhosa aqui. É um domingo, né, o último domingo de cada mês, aqui no Internacional Shopping
de Guarulhos. Aliás, mais uma vez, um grande abraço à família Veronese, né, que realmente tem contribuído para o crescimento da nossa cidade, especificamente lá ao professor Antônio Veronese. O melhor acontece aqui, na cidade de Guarulhos.